Ative o sininho para receber mais vídeos. Aqui é a Malandra202, trazendo aqui pra vocês no nosso canal mais um vídeo, que na verdade vai ser mais uma série muito, muito legal, muito especial. E eu não estou sozinha, estamos aqui comigo quem? Quem que você vai falar primeiro? Fala aí, Malena, eu tô querendo saber quem é seu amigo, vai, fala aí. Mas a gente não tinha organizado uma ordem? Eu não sabia qual que era a ordem. Qual que é a ordem? Qual é a ordem? Eu... da minha vida, tipo, aqui. Oba! Sou eu! Isso aí, temos também o Cacazinho aqui e temos também o Matsu. E galera, a gente tá aqui pra começar nada mais nada menos do que uma nova série, não só no meu canal, mas no canal de todo mundo que tá aqui, que vai chamar como, Cacá? Vai chamar Minecraft Épico, porque vai ser épica, né? Exatamente. Gente... muito mais do que épico, como diz o cara, exatamente. A gente tava conversando esses dias e deu uma vontade, uma nostalgia daquela série survival que todo mundo faz junto e tudo mais. E aí a gente decidiu fazer. É exatamente isso. Matsu, essa pessoa brilhante que temos aqui, foi a pessoa responsável por montar o nosso modpack, que tá cheio de aventura, tá cheio de dungeon, de dimensões, de mods industriais, de mods de matar The King, The Queen, a porcaria toda, o Condzilla, né? Condzilla? É Mobzilla. É o Mobzilla. Mobzilla, nossa, ele não. Ela não sabe nem qual que é o nome do mod. É o Condzilla. Eu confundi, mas galera, a gente quis fazer aqui a entrada do vídeo, todo mundo junto. Agora vai partir cada um pro seu episódio individual. O vídeo do Cauê, do Spock e do Matsu estão aqui embaixo na descrição. Cada um vai ter o seu rumo, porém, todavia, a gente vai morar numa vila que vai ser a vila mais épica de todas. Você pode ter certeza absoluta. Então, já se inscreve aqui no meu canal, no canal do Spock, no canal do Kaká, no canal do Matsu, que vai ser uma série muito bacana, o modpack tá sensacional, montado sob medida aqui pra essa série. E é isso aí, cada um pra um canto? Vamos lá, eu sou o Spock da Vila, o pagodeiro. Ô louco, o Spock da Vila, o pagodeiro, mano. Não, tô brincando. Ô louco, tá, se alguém achar um bioma legal, anota as coordenadas. Manda no chat. É, manda no chat que a gente pega e se encontra de morar lá, fechou? Beleza, falou, fechou. Já fui. Boa aventura, galera. Vamos lá, então. Então, galera, como vocês viram, vamos dar continuidade aqui. Galera, só sei de uma coisa. Que é isso? Opa! Peguei uma pedra pequena, mano. Mas vambora, galera. Vambora. A gente já começamos aqui com 11 torradinhas. Na verdade, eram 15. Só que eu comi, eu já achei um barcão. Só que eu não vou ali, não. Porque eu tenho certeza absoluta que tem mob. Então eu vou pegar um coco aqui. Ó, o baiano! Ó, o pose aqui, ó. Galera, eu quero pegar madeira e subir. Olha, que é aquilo ali? Mano, tá, tem uns negócios tudo diferenciado aqui. Que é isso, tio? Tá soltando fogos, mano. As ideias, bichão. Aqui, tô pegando aqui madeirinha. Como você sabe, todo começo de série tem... galera, tem que ter, né? Porque como que... ai! Como que a gente vai pegar as coisas? Eu só vou ver o que é aquilo ali. É vaca cogu? Mas já? Deixa eu ver aqui. Olha! Olha as vacas diferenciadas, velho. Eu quero, galera. Eu vou subir aquela montanha ali. Tem zoom? Não tem zoom, não. Mas, ó, tem mob ali, eu vou ter que atravessar rápido aqui. Ai, ai, Jesus! Sai, eu não quero te provocar, não! Eu não quero te provocar, é paz! Não! Faleceu. Quatrocentos blocos pra lá. Ô, Jesus, vamos devagarinho aqui, né? Olha só, eu já achei esse paranauê aqui. Então, eu vou pegar esse bichão aqui. Eu não sei nem o que é esse daqui. Oba! Por causa que se eu conhecer um cavalo, né? Ele já vai ficar na felicidade comigo. Ai, Jesus! Que isso?
tampa. Tampa. Tampa pro negócio não ficar estranho. Tô subindo aqui. Subiu a serra. É... Tem um bagulho ali que eu não vou pra lá não, nem pra cá. Que eu, galera, que eu sei que esses bagulho de, parece, que parece obsidian é o Towncraft. Né? Porque o negócio não é tão, não é tão fácil assim, não. Ih, começou a chover. Preciso me abrigar. Aqui tem uma vila. Vai ser aqui mesmo. Não vou conquistar minha montanha ainda não, galera. Mas lá já tem um objetivo. Né? Aqui, deixa eu ver o que tem aqui. Oi, de casa! Tem um baú aqui já. Moleque! Olha só o que a gente já tem. Já peguei aqui, ó. Já tô bolado, mano. Já tô bolado. Tem coisa aqui dentro? Não tem, não. É, beleza. Escada de feno. Ô, de casa. Não tem ninguém aqui, não. Galera, tá ficando escuro. Tá ficando de noite. Deixa eu olhar aqui. Ai! Quase me matei, mano. Deixa eu comer uma maçã aqui pra ficar alimentado. Cadê minhas torradas? Cadê minhas torradas? Eu pe... Não... Perdi minhas torradas, velho. Eu morri? Eu perdi minhas torradas. Tô triste. Como que eu vou me alimentar? Eu vou ter que pegar aqui, né? Na plantação dos villagers. Aqui, ó. Os villagers não vão ligar pra isso. Certeza. Aqui. Vamos adentrar aqui nessa casa. Escutei barulho, mano. Escutei barulho. É doido, cachorro. Aqui eu vou retratar pra vocês, galera. Que isso? A vida de um cachorro. Mano, que... E é o village dormindo, velho. Certo. Mano, era o... O village tava dormindo. Mano. Eles dormem de cabeça, mano. Eles estão tendo pesadelo, olha lá. Mano, o bichinho tava tendo pesadelo. Nossa, eu tomei um susto. Pensei que era um creeper, mano. Você é doido, mano. Que... Eu tô achando muito estranho eles dormindo de cabeça, assim. Mas eu tô entrando em tudo aqui, galera, porque eu quero achar itens, né? O que é isso aqui? Galinha, galinha, eu preciso de carne. Dá uma carne, dá uma carne. Aê, peguei uma carne. Ai, não, não! Sai, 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 sai. Ai. Você é doido, cachorro. Ai, ai. Galera, tô... Ai, não! Não. Pronto. Aqui eu sei que ele não sobe. Oba. Eu vou pelos telhados, galera. O jeito é eu ir pelos telhados. O Cauê já caiu ali. Eu vou te ajudar. Na verdade, eu vou entrar dentro de casa aqui e ficar forte. Galera. Não tem cama nessa cidade, mano. Ferrou muito, velho. Vou subir nessa casa alta aqui, ó. Eu sei que casas altas é do pato. Tá vazia. Eu vou colher comida aqui, né? Porque eu já comecei no prejuízo que eu perdi minhas torradinhas. Mas aqui tudo é consciência.
Vou replantar, né? Pro próximo vir aqui pegar. Bolado. Bolado. E galera, eu tava pensando nessa série aqui também fazer o cantinho dos inscritos. O que, que vocês acham? Se vocês querem que o Mano Pop faça o cantinho dos inscritos, galera, deixa aquele gostei boladão. O que, que é isso aqui? Oxi, oxi! Tá caindo água do Paranauê! O que é isso? Tá brincando. Mano, isso daqui é uma plantação moderna, olha lá, ó. Água fontes, mano. Não, não, não. Mano, não dá pra viver aqui, galera. Ai, Jesus! Os caras estão me atrapalhando muito. Se alimenta, Pock. Se alimenta. Ai, ai. Então, galera, como eu tava falando, se vocês querem o cantinho dos inscritos aqui... O Cauê já morreu de novo. Galera, deixa aquele gostei boladão no vídeo. Então, eu vou fazer assim. Esse daqui vai ser um capítulo mais rápido, só de apresentação de série, pra vocês verem o mundo vasto que a gente pode enfrentar e explorar por aí. Então, já deixa aquele gostei. Também o canal do Matos, da Malena e do Kaká vai estar aqui embaixo na descrição. Se inscreve lá. São canais que eu super apoio. Então é isso, família. Um forte abraço, Mano Pó. Só vou dar uma estrefadinha aqui. Aqui. Tá vontes, galera. Tá vontes. Tem um castelo ali. Mas então eu vou dormir aqui dentro hoje. E até o próximo capítulo, galera. Um forte abraço do Mano Pó. Falou.